o caos que teve o mundo como um todo, nós entendemos que é necessário que as parcerias, instituições privadas, escolas e governo municipal, estadual e federal, possa acontecer para que a gente possa diminuir as dores sofridas pela nossa população. Eu falo em todos os aspectos da saúde pública, da atenção primária, da atenção média, de alta complexidade. E hoje a Unifacema dá uma demonstração acima de tudo e veio para a cidade de Caxias, veio com a responsabilidade também de fazer esse lado social. Aonde esse compromisso firmado entre a Prefeitura Municipal de Caxias e a Unifacema, quem vai sair ganhando é a população caxiense. A Unifacema monta toda uma grande estrutura, uma estrutura invejável para muitas universidades nesse país, e a Prefeitura entra com um corpo de profissionais. E essa parceria, quem vai ganhar é a nossa população. Já sentamos com a Unifacema em outros momentos, sentamos e discutimos para um municipal, onde nós aprovamos uma lei e Caxias sai à frente de muitos municípios, onde as pessoas, os alunos que vêm do ensino público, possa ter acesso à faculdade, pode ter acesso à universidade de forma gratuita, pago pelo município. Isso foi um projeto estudado pela universidade, juntamente com a prefeitura, no entendimento de que essa parceria existe, não específica onde está sendo, mas com todas as universidades que tenham condições e possam oferecer à nossa população um ensino de qualidade. A Unifacema sempre esteve no ápice, e isso dá essa demonstração. E o mais importante que a gente sempre coloca e sempre discutimos, que é a política que fica externa a tudo isso. A população merece muito mais. E aqui eu estou na função de prefeito, humilde como sempre fui, determinando que nós possamos abrir as portas para que essa ligação entre as universidades, aqui específica, onde faz sempre a prefeitura, possa ser cada vez mais estreita essa ligação, para que a gente possa beneficiar uma população como um todo. Conhecendo aqui a infraestrutura, a hora oferecida à população, a gente fica muito mais feliz ainda. Por ser sabedor da potência que é a Unifacema, a universidade de hoje, pela dedicação que tem vocês, todos que fazem esse grupo hoje, a universidade, a Facema aqui no município de Caxias, e nós que fazemos um município, gente, de tantas dificuldades que passamos, não somente o município de Caxias, mas o país como um todo, a gente pode encontrar um braço que possa nos estender para podermos oferecer o serviço de qualidade. Equipamentos, nós temos profissionais também competentes para isso. E agora, é isso que a população espera de nós. Muitas vezes eu digo que quem está lá fora nem sabe o que está acontecendo aqui dentro. Mas nós somos aqui, eu na minha função de homem público, fui eleito para isso. Para diminuir essas dificuldades, para facilitar o acesso que a população precisa. Isso falava Socorro, quando era secretária de saúde, falei a Mônica, sendo secretária, abra as portas, seja sempre gentil, seja sempre humana, no intuito de que nós possamos oferecer a quem tem de melhor. E hoje, eu torno público esse agradecimento. A Unifacema, por estar facilitando esse acesso à população, para estar fazendo esse aqui, esse ato nesse momento, que irá beneficiar a cidade como um todo, e que juntos, com certeza, sempre digo isso com o maior prazer do mundo, juntos, a população precisa entender isso, nós precisamos entender isso, todo mundo, Marcos, pode fazer um pouquinho. Eu sempre digo que ninguém tem tão pouco que não possa ofertar, e ninguém tem tanto que não possa receber. Então é necessário que a gente faça a nossa parte, é necessário que a gente possa plantar e possa continuar desenvolvendo o município. Ganha a universidade, vai ter os profissionais, vai ter os alunos aqui, colocando em prática aquilo que quer, que está aprendendo no dia a dia, colocando em prática todo o aprendizado. Ganha um município que tem um ponto de apoio, uma referência, com um grande prédio como esse, com uma grande infraestrutura, com grandes equipamentos, e ganha acima de tudo o que é mais importante nesse momento, a população. A população que precisa do nosso apoio, que precisa da nossa ajuda. Dessa forma, nós vamos estar conduzindo o município de Caxias para que possamos melhorar cada vez mais essa saúde pública. Somos sabedores que a saúde pública é o calcanhar de Aquiles em qualquer gestão. Somos sabedores que a saúde pública jamais irá agradar a todos. É humanamente impossível. O mais que façamos, sempre haverá um problema ou outro que irá fazer com que a própria população critique a saúde pública. Mas o importante é que se dedique cada vez mais para fazer nossa parte. Vamos continuar contribuindo, vamos continuar estreitando esse laço. É importante que a universidade
possa estar presente no município, é importante que o município possa estar dentro da universidade, entendendo todo esse processo e contribuindo na formação de novos profissionais. Fizemos isso, vamos continuar trabalhando, propondo isso, oportunizando a todos de Caxias dessa forma que se faz, no meu modo de ver, uma administração com transparência. Independente de quem seja, nós somos aqui nessa função para abrir portas, abrir caminho, oferecendo aquilo que tem de melhor. Não sei se outros fariam, mas estou aqui neste papel, com humildade e agradecendo. Agradecendo através da sua pessoa, através da Ingram, aqui essa abertura de porta junto ao município de Caxias, para que possamos oferecer. Fui criticado por alguns. Quando disseram, tipo assim, eu sempre, para muitos, o lado político está à frente de tudo. Tu vai levar a população para ser atendido justamente dentro da facção. Eu levo aonde tiver que levar. Eu abri o importante tiver que abrir. O importante é a qualificação desse atendimento. E aqui estou aqui com prazer. Estou aqui com orgulho dessa parceria. Estou aqui, acima de tudo, muito feliz por todos os momentos que temos passado e que recentemente estamos passando, melhorando a saúde. Agora, acima de tudo, a população vacinada, reabrindo as portas da universidade, do ensino médio e já do ensino fundamental menor e maior, para que as aulas presenciais possam ser retornadas o mais rápido possível. Somos parceiros nesse sentido e fazer o que é melhor. Na hora que teve que fechar, eu mesmo, por ter sido criticado, eu fechei. Por ter entendimento de que era necessário tomar essa atitude, preservando a vida do cidadão. E assim nós fizemos. Agora, sabendo da possibilidade da redução do grau de infecção, redução do grande número que nós tínhamos das internações de Covid, tanto TI quanto nas enfermarias, graças a Deus, nós começamos a voltar nas atividades anormais. Claro, como eu disse agora há pouco, nós vamos abrir de forma definitiva, mas com exigência. Vamos baixar um decreto essa semana ainda, onde será obrigatório para as entradas do ensino superior, do ensino médio, a carteira de vacinação. Só com garantia de que os alunos possam estar vacinados. Nós queremos a saúde pública de qualidade. Nós queremos oferecer um ensino de qualidade, mas também a garantia de que nós todos possamos entrar e sair com a certeza de que, assim, com a certeza, não tem certeza de ter, de nada nesse mundo, mas primeiro com a esperança de que através da vacina a gente possa ter uma contaminação bem menor. Então, esse é o nosso papel, esse é o nosso propósito, desse entendimento de que as universidades sejam nossas parceiras, esse intuito de que cobre os alunos a carteira de vacinação, e eu acredito que dessa forma a gente vai estar conduzindo fortes, acima de tudo, firmes, para nós termos essa saúde de qualidade. Muito obrigado a todos que fazem esse processo, tanto da Prefeitura Municipal de Caxias quanto da Unifacema. Essa irmandade é necessária para que possamos juntos continuar o processo de melhoria e qualificação da saúde pública de Caxias. Parabéns e que Deus os abençoe. Convidamos para fazer uso da palavra a manter...